Vai fazer milagres no nosso meio Vai nos dar ouvidos no que olhos que vêm e coração compreende, para possamos nos converter e ser curados na verdade, no nome de Jesus. Desde, Desde já, já, Pai, nós declaramos e te damos Jesus. toda a honra e toda a glória. Pai, eu oro também para que o Senhor pense através da minha mente e usa Senhor, as minhas cordas vocais para comunicar a tua palavra de uma forma eficaz, no nome santo e poderoso de Jesus. Quem crê, diga amém. Glória a Deus, cumprimente alguém, libera uma palavra de bênção, amém? Libera uma palavra de bênção, em nome de Jesus. Deus vai falar com você, Deus vai te visitar, ele vai derramar poder sobre a sua vida, em nome de Jesus. Você também que está nos assistindo, nós queremos deixar as boas-vindas para você, espero que você possa ser abençoado onde você estiver, que a unção do Senhor possa te alcançar e que você possa também ser tocado nessa noite, em nome de Jesus. Quem pode dizer amém? Abra sua Bíblia comigo já em Provérbios capítulo 28. Provérbios capítulo 28. Nas últimas quatro semanas nós estamos falando sobre oração, alguns aspectos da oração. Falamos sobre ter uma vida, um propósito mais elevado, servindo a um propósito mais elevado. Falamos sobre princípios de oração, a oração que fortalece, a oração que muda destinos, a oração que muda nações, a oração é, como, como a semana passada, quem estava aqui a semana passada? Falamos sobre o Pai Nosso, que é uma oração que só a oração do Pai Nosso daria para nós ficarmos sete semanas nela. Só a oração do Pai Nosso. E eu, eu espero que você possa ter recebido, pelo menos assim, a vontade de, de entender mais e, e saber como é importante você ter aquilo bem definido: Pai Nosso que está nos céus. Santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Cada uma disso, como se você fosse desenvolver mesmo. É, é, como se fosse um, um, um poema. E embaixo de cada um você vai recheando aquilo com a palavra e você vai entendendo. Hoje eu gostaria de falar como desenvolver uma vida de oração, ou como ter uma vida de oração, porque eu não acredito, irmãos, que você é, não vem por osmose, não vem por impartição, não vem assim. Eu, às vezes eu ouço pessoas, elas me procuram e falam, pastor, ora por mim porque eu quero orar mais. Ora por mim. Não é o fato de eu impor as mãos sobre você, que da noite para o dia você nunca orou, ou orou um minuto por dia, e de repente agora, depois da imposição de mão, meu Deus do céu, agora eu vou orar uma hora. Aleluia. Você percebe? Não, não acontece isso porque na maioria das vezes a nossa vida de oração você desenvolve uma vida de oração. É no dia a dia que você entende. Você leva suas batalhas para Deus e você entende. Você para de lutar com armas naturais e passa a usar as armas espirituais que Deus tem te dado, porque a palavra dele já nos garante a vitória. Eu disse que a palavra dele nos garante a vitória. Eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Em Deus eu vou fazer proezas. Quando o Senhor age, ninguém pode impedir. Então você passa isso, você sai então. E nós temos que aprender a lidar então com esse âmbito natural para poder viver um âmbito sobrenatural. Porque senão nós vamos ficar presos, irmãos, com situações que são pequenas demais. E às vezes Deus não responde a nossa oração porque nós estamos olhando só num algo muito pequeno e o Senhor quer fazer algo infinitamente maior. O que eu sinto, Senhor, stirring up e despertando na minha vida esse ano é isso de você entender que o propósito não é você ser o abençoado. E, e na maioria das vezes a nossa oração Ela é nesse sentido, ela é selfish ela, ela para em nós, ela não pode parar em nós Não é o fato, oh Senhor eu quero ter uma casa E um carro e uma, e uma boa é, conta bancária Irmãos, não é isso O propósito não é esse O alvo é você entender Se Deus te abençoar E eu creio que Ele quer te abençoar financeiramente É para você entender que você é um ponto de distribuição Que você, o Senhor passa por você Ele coloca semente na mão de quem semeia Ele faz coisas grandes Para que através de você outras vidas possam então quando para, para aqui, tem uma coisa errada, não pode parar, tem que ter um fluir Então quando você sente alguma oposição, o inimigo ele quer fazer o que? Ele quer trazer você embaixo de um cativeiro para aprisionar a sua vida Para que você ache que é só você que está passando por aquilo Já percebeu que na hora da prova parece que não tem ninguém à sua volta? Parece que você está sozinho, parece que não tem igreja, parece que não tem pastor Aí você, você tem a ver, às vezes você fala, meu pastor nem vem orar por mim Porque o inimigo ele, ele, ele batalha, ele traz tanta porcaria, tanta tranqueira na sua mente ele quer colocar isso para que você se sinta que só você Quantos aqui estão passando pelo menos uma prova? Olha, só volta então então você não está sozinho, o inimigo quer fazer você pensar que você está sozinho, mas é importante você vencer batalhas que os outros não vêm. mas essas batalhas vão te fortalecer para você entender que o propósito de Deus é maior. Amém. Então abra sua vida comigo em Provérbios. Provérbios capítulo 25. Provérbios capítulo 25. Aleluia. Diga, é maior. É maior, eu creio, é maior. Numa das orações que eu estou meditando nela já faz uns 20 dias, eu, eu, deixa eu ler ela, antes porque <laughs> é uma oração muito tempo para você entender o que eu quero dizer, se você está pegando já o trem andando hoje. É, quando os discípulos, quando os apóstolos curaram o homem paralítico na porta do templo chamada Formosa. Eles foram presos, não conseguiram segurar eles na cadeia, a sabedoria deles era anormal, porque eles falaram: esses caras não têm letra, em não conhecem? Como que podem eles falar desse jeito? Então eles eram eles falavam movidos pelo Espírito Santo, não conseguiram prender. O povo ficou com medo de prender eles e, ca, e causar um riot, causar uma rebelião. E aí a palavra de Deus diz que eles saíram, eles se alegraram de serem perseguidos daquele jeito, foram para a casa de uma pessoa, começaram a orar. Agora eu quero que você preste atenção na oração. Agora, ó Senhor, olha para as suas ameaças. Olha essa oração, irmão, isso não é demais. Essa oração aqui para mim, eu vejo ela todos os dias. Olha para as suas ameaças. Eles não falaram, Senhor, para essas ameaças. Ele falou, Senhor, olha. Olha para as suas ameaças e concede aos teus servos que falem. Olha só, e concede aos teus servos que falem com toda ousadia a tua palavra. Então não é orar para que a prova passe, é orar para que eu fique mais forte. Não é orar para eu descer no nível da prova, é orar para que eu possa subir e andar acima da tempestade. Não é orar então para que o inimigo, ah, eu vou amarrar ele aqui, ele vai ficar quietinho. Não, não, mesmo se ele não ficar, eu vou continuar anunciando a palavra de Deus, porque o alvo é o inimigo parar para a palavra não ser pregada. O inimigo quer te calar. Por isso que Jesus curava sim, repreendia o espírito de surdo mudo, porque o inimigo não quer que a igreja tenha uma voz ativa e ore pela sociedade, e ore pela política, e ore por lei. E ore para que o Espírito de Deus, para que o reino de Deus seja estabelecido na terra. Mas nós estamos declarando que a igreja do Senhor Jesus continua vitoriosa na terra. Nós estamos declarando que a espada mais cortante do que qualquer espada de dois gumes está na nossa boca para destruir todo o principado e potestade que tentasse levantar o plano, o propósito divino de Deus na terra. Ah. Olha para as ameaças e concede, olha e concede aos teus servos que falem com toda ousadia a tua palavra. Aí olha só a consequência enquanto estendes a tua mão para curar. Eu nem vou orar por cura, então, porque se eu prego a palavra com ousadia e eficácia, a cura vai se manifestar. A gente inverte a ordem, oh Senhor, cura. Não, Senhor, me dá ousadia para que eu pregue a Tua palavra. Porque se ela sair do jeito que é para sair, a cura vai acontecer. E para que se façam sinais e prodígios pelo nome do Santo Filho Jesus, tendo eles orado, mover -se o seu lugar. É isso que eu estou falando, irmãos. Eu, eu, eu clamo por isso, para nós estarmos nesse lugar onde a nossa oração vai mover o lugar onde nós estivermos. Quem pode dizer amém por isso? Eu não sei se eu falei ou se eu vi ou se eu. Se eu, se eu não, não mostrei a semana passada, mas um, um vídeo que ilustra muito bem isso. Eu falei do casal que estava orando um pelo outro. Não falei? Eu estava eu vendo isso no YouTube, achei demais. Um casal e eles estão assistindo um filme, alguma coisa assim. E a namorada olha para ele e fala assim: Gui, eu estou sentindo que a gente tem que orar. Aí ele olha assim, meio, ok. Desliga a televisão, ela dá a mão para ele. Olha a noção. Aí ela começa: Senhor, pai, obrigado, Deus. Obrigado, Senhor, por esse namorado que o Senhor me deu. É uma bênção. Aí ele até fica: <laughs> Pai, mas. Não gosta de trabalhar, Pai. Não gosta, não gosta. É vagabundo, Senhor. É, é. Tem misericórdia dele, Senhor? Tem. É, não está certo ficar dependendo do papai para ter dinheiro. É, Senhor, tira isso dele, em nome de Jesus. Pai, transforma essa vida, muda esse coração. E cada vez que ela falava, ele. Em nome de Jesus, amém. Aí liga a televisão de novo. Aí ele fala: Não, eu quero orar também. Vai vendo-se. Eu sei que é engraçado, mas às vezes a gente faz isso, de usar a oração para atacar alguém. Aí ele fala assim: eu quero orar também. Ah, senhor, obrigado, Pai. Obrigado, Senhor, pela minha namorada. Obrigado, Senhor. Tua palavra fala que nós somos o templo do Espírito Santo. Mas ela não quer cuidar do templo, Pai. Não quer, não quer, não quer. Não, ela não quer cuidar do templo, ela não vai na academia, ela não faz chapinha. Pai, tem misericórdia, Pai, em nome de Jesus. Pai, as unhas do pé dela, parece a paleta do violão. Transforma, Pai, em nome de Jesus, Amém. Quando eu vi aquilo, eu falei assim: é muito engraçado, mas às vezes é exatamente o que a gente faz na hora da oração. Às vezes, tem, principalmente se tem algum irmão que te feriu, te machucou e tal, você fala: Ô oh, Senhor, tem misericórdia, Pai, perdoa essas pessoas que não entendem quem eu sou. Ah! Irmãos, a nossa oração: o alvo não é atacar o irmão, o, a, se, se nós estamos atacando um ao outro, quem é que está atacando o Satanás? Se nós estamos lutando, a igreja dividida, um contra o outro... Quem que está numa batalha mais elevada... Vendo que o principado quer aprisionar você, a sua casa, a sua família, a sua vida financeira... Então, que eu espero, e espero que você esteja entendendo... Que o Senhor quer nos elevar para um outro nível de oração... Um outro nível de intercessão, um outro nível de adoração... Porque quando você adora ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores... Ele se manifesta e o lugar treme... Ah. Então, quando nós vamos para Provérbios 25, verso 28, diz... Como uma cidade derrubada, como uma cidade derrubada que não tem muros, está desprotegida. Assim é o homem que não pode conter o seu espírito. Diga comigo, ui! <laughs> como uma cidade derrubada que não tem muros, assim é o homem. E digo de passagem, mulher também, não é só o homem aqui. Não, tá, é, o homem, tá vendo? Olha lá, bem. Não, você também, irmã. Assim é o homem, ou a mulher, que não pode conter o seu espírito. E o que eu creio é: através dessa vida de oração, nós vamos começar a ter esse controle de volta. Porque um, do, um parte, né, não é um dos frutos, que é um fruto só, mas com muitas facetas. Parte do fruto do espírito é o que? Domínio próprio. E se é fruto, é porque foi plantado em algum lugar. E se foi plantado em algum lugar, já não, não era o que é quando você colhe, era uma semente que ninguém via mas o nosso alvo então é é algo que vai ser desenvolvido, é algo que vai crescer como uma árvore, é algo que vai produzir o fruto. Você vê que tem um processo, tem um tempo e por isso que às vezes as reações que vêm à tona não é a reação que você gostaria de ter, porque é o Senhor falando: "Ok, tem coisa ainda para ser tratada aí dentro." Não aqui, não, não, fica tranquilo. Uf, respira, já vai passar. <laughs> porque eu percebo, quando vem o silêncio é tipo assim o Senhor falando: mas o Senhor fala, irmãos, não, não para nos atacar, para nos diminuir, ele fala para que a nossa vida seja melhor. Ele fala para que você possa caminhar passos de vitória. Ele fala para que você tenha um controle no seu casamento, sua vida financeira, na sua empresa, nos seus negócios, nos seus relacionamentos, porque irmãos, a maioria de nós se encontra como uma cidade derrubada que não tem muros, está desprotegida. É um homem que não pode se conter. Então quando ele leva, ele quer bater. Quando ele pensa que ele foi atacado, ele quer atacar. Quando ele ouve uma palavra que ele não entende, ele vai para cima e isso não agrada ao Senhor. Agora vamos falar de um menino, menino, jovem. Uma mensagem que eu amo particularmente. Que, se eu pudesse eu pregar ela todos os dias da minha vida. Vamos lá para Davi. Primeira Samuel. Primeira Samuel. Primeira Samuel 17. Fala assim, ajuntaram, -se, ajuntaram os filhos, os filisteus, ajuntaram os filisteus, as suas tropas para a guerra Diga isso, para a guerra E eu quero que você entenda essa passagem hoje como uma batalha espiritual tá? Não só algo assim que nós vimos, ele lutou, ele pelejou, glória a Deus, ele venceu Não, não, não vamos levar para esse lado, porque a oração tem a ver com isso A intercessão, ela tem dois âmbitos, você apresenta a favor de alguém, você se coloca na brecha E no outro você colide pela violência, isso que é intercessão você se põe numa brecha a favor de alguém, você apresenta ela diante do rei e você vai também e colide pela violência. Então tem os dois lados, de você estar diante do Senhor e de você ir contra Satanás. Ajuntaram os filisteus, as suas tropas para a guerra e congregaram-se em Socó, que está em Judá, e acamparam-se entre Socó e Azeca em efes mim Saúl e os homens de Israel se ajuntaram no, e se acamparam no vale de Ilá e ordenaram a batalha contra os filisteus. Agora olha, presta atenção, verso 3: os filisteus estavam num monte de um lado, diga isso comigo para você visualizar bem. Diga: os filisteus estavam num monte de um lado, e os israelitas estavam num monte do outro lado, e entre eles o vale. Então você percebe que tinha, vamos imaginar assim. Demônios de um lado, a igreja do outro, entre eles tinha o vale. Eles estavam no monte de um lado, o um monte do outro, entre eles o vale. Verso 4: Então saiu do arraial dos filisteus um campeão, diga isso, campeão, cujo nome era Golias. Digam, campeão, cujo nome era Golias. Vão entender isso aqui hoje como um principado. Um campeão cujo nome era Golias, e detalhes você já sabe, o nome Golias significa cativeiro. O nome dele significa cativeiro. Então você vê um campeão cujo nome dele era cativeiro de gato que tinha altura de seis côvados e um palmo, dá aproximadamente três metros de altura. Algumas pessoas discutem isso, porque o côvado pode variar, mas imagina pelo menos três metros de altura. Acho que o maior jogador da NBA de basquete tem 2,27 Coloca quase 80 centímetros ainda em cima da cabeça do maior cara da NBA, e você tem aproximadamente Golias em seguida. Trazia na cabeça um capacete, então você vai vendo agora como ele parecia, irmão, a, a, a figura dele, o que ele era, o que ele apresentava, desde o início já fala, ele era campeão, ele era forte, ele capacete de bronze, coraça escaminhado, peso era de 5 mil ciclos. Só o peso disso, eu penso que era o peso de Davi. Então, quando você olha essa figura, é uma batalha, é, são 57 quilos aproximadamente, o, o peso disso daí, é, trazia grevas de bronze nas pernas, haste de uma lança e 600 ciclos, a ponta da, da lança, parou e clamou as tropas de Israel. Agora fica ligado, verso 8: Parou e clamou às tropas de Israel e disse-lhes: Por que saístes a ordenar a batalha? Não sou eu filisteu e vós servos de Saul? Escolhei dentre vós um homem que desça a mim. Escolhei dentre vós um homem, então você vê Golias se manifestando, você vê o, o, o exército de, do, dos filisteus de um lado, o exército de Israel do outro, entre eles o vale, mas ele não queria, não era exército contra exército, era um campeão contra um homem. São batalhas aonde você passa por ela sozinho. Situações que não dá para você ligar para alguém, pedir uma oração, pedir intercessão, mandar uma mensagenzinha. Alguma situação são batalhas que o inimigo quer te tirar do meio do povo e levar para você, para um lugar não só um lugar de batalha onde você batalha sozinho, mas um lugar onde os outros veem que você está pelejando sozinho. Quem está entendendo, diga-me Quem já passou por alguma situação assim, onde você se sentiu isolado Não é nem para falar para ninguém Porque se você fala, pode ir para o Face Alguém compartilha e alguém sempre curte Que é o pior Principalmente quando você fala, pelo amor de Deus, não conta para ninguém Parece que você falou para a pessoa, por favor, põe em toda a rede social, aleluia então você percebe agora a peleja de um lado, povo do outro, Golias no meio, e aí o que, que ele quer, irmãos? O que, que é isso que a gente vê na batalha espiritual? O inimigo quer tirar você do monte e trazer você para o vale. O inimigo quer tirar você dessa posição onde Deus tem, que eu acredito que a igreja deve estar no topo da montanha. E no topo da montanha onde você recebe a revelação Onde você recebe o poder No topo da montanha onde teve o sacrifício de, de, Onde era para sacrificar Abraão leva Isaac No topo da montanha onde Moisés vai E ele desce de lá com o rosto dele brilhando Você percebe que muita coisa acontece no topo da montanha Mas de fato nós temos que estar no vale E as, as batalhas não são travadas lá São travadas aqui No vale Agora olha só A, a, a regra da batalha, verso 9: se ele puder pelejar comigo, ou seja, se ele não pensava que ia perder, se ele puder pelejar comigo e me ferir, seremos vossos servos. Porém, se eu o vencer e o ferir, então sereis nossos servos e nos servireis. Disse mais o Filisteu Hoje eu desafio as fileiras de Israel Dá-me um homem Para que ambos pelejemos Eu vejo batalhas como essa, irmãos São aquelas batalhas que se você perde Todos perdem São batalhas que o inimigo traz Que mexe com o emocional Que às vezes está tudo bem O inimigo traz um levante E da noite para o dia uf, Vira de ponta a cabeça são batalhas aonde você não sabe nem nem como que ela veio, como ela entrou, como ela se manifestou. São batalhas aonde você vai se sentir sozinho, são batalhas, então você vê, ele tenta atacar o marido para poder alcançar a esposa, para poder prender os filhos, para poder prender a vida financeira, para você não conseguir dormir, para você não conseguir descansar. Você deita e já acorda cansado, você descansa, mas não descansa. A sua mente não consegue parar, porque é uma batalha que o inimigo fica te perturbando, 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 e você faz coisas às vezes que nem gostaria de fazer, mas você está sobre essa pressão, e se eu quero declarar no nome de Jesus, que se tem alguém passando por isso agora, em nome de Jesus eu declaro como um homem de Deus nesse lugar, que essa prova em nome de Jesus, que a espada do Senhor vai cortar, toda palavra, toda situação, todo levante, toda intimidação, todo Golias, todo cativeiro, caia por terra hoje em nome de Jesus, e que você se fortaleça na força do Senhor e no poder do nosso Deus... Lá em Efésios 6 diz assim no 10 No demais irmãos meus Irmãos meus, eu te falo como irmão seu Fortalecei-vos no Senhor E na força do seu poder Não é fora dele não é em livros, não é em televisão, não é internet. Não, fortalecei-vos no Senhor e na força do Seu poder. E quando Ele fala, irmãos, as coisas acontecem. Não existe outro lugar de você achar uma força como a força que vem de Deus. Não existe. E você vê então que o gigante se manifesta, o povo um de cada lado, aí ele pede para descer no vale, e aí ele fala assim ainda, ouvindo Saul, ouvindo Saul, o rei, e todo Israel, as palavras do Filisteu, espantaram-se e temeram muito. pensa, pensa na, na, nas provas que você já passou ou está passando no diagnóstico médico na situação que você está atravessando no problema financeiro se o alvo do inimigo não é tirar a sua paz que você não consegue nem pensar porque o estresse ele bloqueia a criatividade não é assim Quando você está estressado, você não vê saída Quando você está estressado, é que nem Elias Você começa a se bombardear tanto que se, que se você não acha uma saída Aí você fala, Senhor eu não aguento mais Me leva Que é um suicídio evangélico Não, é? não aguento mais pai Eu não vou me matar, mata o Senhor Não é que você quer morrer Você não vê saída por isso que eu estou falando, que esse bombardeio vai parar hoje. Amém. E você vai ver uma saída da parte de Deus, em nome de Jesus. Porque é um controle então de Golias, que representa o cativeiro, para aprisionar tudo que você tem. E detalhe: não era só a família do cara que brigasse, é uma coisa se fosse só ele. Não, não, não. É ele e todo o povo que está no monte. Dependendo do seu nível de influência e o que você faz E se você é uma pessoa de negócios e você está relacionado com outras pessoas É isso que ele quer Ele não quer só aprisionar você Ele quer aprisionar tudo que está ligado até a você Traz para a vida de igreja Traz para a vida de um ministério Por isso que é fundamental, essencial E deveria estar, irmãos, no, no seu dia a dia mesmo Sempre, sempre orar pelos seus líderes Porque o alvo e o bombardeio e a prova, se você já passa a prova. <laughs> o alvo dele é o quê? É derrubar líderes, derrubar quem está na liderança, que está recebendo algo da parte de Deus. Porque não é só ele que cai, nem a família, nem os filhos, é uma reação em cadeia. Tu, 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 tu. O que, que acontece quando um homem de Deus cai? A mídia detona o cara, arrebenta com o cara. Por quê? para que todos possam cair. Se acontece algum escândalo em relação a finanças, ou alguém usa o dinheiro de uma forma errada, não interessa se é Torre Forte ou qualquer outra igreja, vão pegar aquilo ali e vão pintar isso agora, como se toda a igreja tivesse esse problema. Não. Não. Porque nós poderíamos levar isso para qualquer área. Tem médico ruim? Tem. Tem médico bom e sério? Com certeza também tem. Mas eu não vou cancelar um médico que é um excelente doutor por causa desse doutor que fez uma cirurgia ou várias cirurgias ou que fez algo errado. Você percebe? Nós podemos falar isso dos policiais e do, do, da padaria e do açougueiro e você pode olhar para qualquer área. Mas o que o inimigo quer é pegar um escândalo isolado aqui e ele coloca na mídia para que seja dez mil vezes pior. Mas eu acredito que existem sete mil joelhos que não se dobraram ainda. Eu acredito que a igreja do Senhor Jesus continua viva na terra. Eu acredito que tem pessoas orando, como eu passei essa semana passada, numa igreja, 52 dias orando, das 5 da manhã às nove da manhã. E eu estive com eles orando nesse período, e eu vi que tem, e não é pouca gente, não, irmãos, e tem focos de pessoas orando em todos os lugares. O fato de você estar aqui hoje para ouvir sobre oração é uma grande vitória, porque muitos não querem ouvir sobre oração, e você está aqui, o que é isso para mim? É o Senhor despertando a igreja, é o Senhor falando que você pode, todas as coisas naquele que te fortalece, é o Senhor levantando um grande Certo, para que a gente possa tomar de volta o território que o inimigo tomou da igreja, porque com o diabo não adianta orar para ele parar, você tem que orar para nós continuarmos avançando, porque aí ele continua perdendo. Não, não é tipo, ah, não, o que, é que eles falam? Senhor, olha para a ameaça deles, olha, olha para a ameaça e concede aos teus servos que anunciem a tua palavra com toda ousadia. Quando eu leio isso, eu fico imaginando aquela cena do Braveheart Heart, o coração valente, Freedom, o rosto pintado. O que pode dizer amém? É irmãos, com a espada e o cavalo, e levando a igreja. William Wallace, ok, volta. Eu me empolgo, irmãos, quando eu prego. Desculpa, desculpa. Agora, olha só o que acontece, ouvindo Saul, Davi, Davi, era filho de um homem em Frateu, de Belém de Judá, o nome dele era Gessé, Gessé tinha oito filhos. Nos dias de Saul, esse homem já era velho, avançado em idade, os três filhos mais velhos, olha que tremendo isso, os três filhos mais velhos de Gessé tinham ido com Saul para a guerra. Supostamente, então, eles eram homens de guerra, homens de intercessão, homens de oração, havia o primogênito, o segundo Abinadab, o terceiro Samá, Davi era o mais moço. Os três mais velhos seguiram a Saúl. Verso 15, mas Davi ia e voltava de Saul para apacentar as ovelhas de seu pai em Belém. Mas Davi ia e voltava de Saul para apacentar as ovelhas de seu pai em Belém. Mas Davi ia e voltava de Saul para apacentar as ovelhas de seu pai. Por que eu estou repetindo tanto sobre Davi? Porque Davi era o carmos Davi era um homem de oração, Davi era um homem de adoração, Davi era um homem que estava em contato com os dois lados que ele tinha dentro de dele, ele era sensível à voz do Senhor e ele podia pegar uma espada, matar, cortar, ir para cima e acabar e detonar, mesmo, e ao mesmo tempo pegar a harpa e fazer um poema. Esse é Davi, e você tem que estar em contato com os dois lados dentro de você, saber quando ser doce e amável, e saber também quando pegar a espada e ir para cima e detonar com o inferno. E você percebe, e o que é interessante é que ele ia e voltava. Quando eu lia isso, ia e voltava, ia e voltava. Irmãos, quando você tem essa vida de oração, você vai aceitar e entender aquilo que Deus tem para você nesse momento, que pode ser algo repetitivo. Faz de novo. Faz outra vez. Faz outra vez. E outra vez. E faz de novo. Ah, mas o senhor eu quero fazer outra coisa? Não, não, vai e volta. Faz o que eu te mandei fazer. Será que nós temos essa fé de ficar tanto tempo fazendo a mesma coisa sem ver resultado? Noé pegou a mesma mensagem 120 anos, Jonas pegou a mesma mensagem 40 dias, quantos estão dispostos a fazer a mesma coisa que o Senhor te mandou fazer? Seis pessoas, glória a Deus. Não, irmãos, porque é. Às vezes, e eu, eu penso isso como ministério, para a minha vida. Tem coisas que Deus manda fazer, e Ele manda fazer de novo, e Ele manda fazer de novo, e Ele manda fazer de novo. E às vezes Ele manda eu pregar a mesma mensagem, Ele manda eu pregar a mesma mensagem. Mas, Senhor, eu preciso de... não, Ele manda eu pregar a mesma mensagem. E voltar no mesmo lugar, e fazer a mesma viagem, e às vezes não ver o resultado, mas se é o que ele te mandou fazer, faça o que ele te mandou fazer. Não importa, irmãos, às vezes você se preocupa demais, porque isso você compara com os outros, ah, mas o que ele tem é o que você tem. Se o seu alvo é fazer isso, continue fazendo isso, porque Deus que vem em secreto vai te recompensar em público. Ele vê, irmãos, o que você faz. São as coisas pequenas, são as coisas que você faz over and over and over and over again. E você continua fazendo, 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 fazendo. E sem você perceber, você está ficando, você está se aperfeiçoando nisso que você achava, que nem era capaz de fazer aquilo. Mas ele ia e voltava Ele ia e voltava Ai Senhor, mas eu vou na igreja toda terça-feira Senhor, mas eu estou no grupo de intercessão Pai, eu não estou vendo nenhum resultado Ok, continua, continua, não para não Não para não Ai Senhor, mas eu estou orando todos os dias Às três, ou às quatro, às cinco da manhã Senhor, mas eu estou fazendo isso Pai, eu estou dando o meu dízimo Pai, eu estou dando a minha oferta Continue fazendo, irmão Porque sem você perceber O Senhor está vindo com uma promoção para você Durante 40 dias Diga comigo, quarenta dias porque 40 representa um tempo de mudança. Durante 40 dias apresentou-se o Filisteu de manhã e à noite. De manhã e à noite, a mesma ameaça. Manda um homem, me dá um homem. 80 vezes me dá um homem. Desça ele, peleja comigo, eu com ele. 80, 80 vezes, 40 dias. Disse Gessé a Davi: o menino, o jovem, meu filho, seu filho, toma para os seus irmãos. Toma para os seus irmãos, lembra? Estamos falando de intercessão, de oração, de desenvolver uma vida assim. Toma para os seus irmãos, e o cara que ora, irmãos, ele também vai pensar nos seus irmãos. Ele não pensa nele, o que, que eu posso fazer pelo meu irmão? Toma para os teus irmãos um efa de, de, de grão tostado e dez pães E corre levá-los ao arraial dos teus irmãos Leva também esses dez queijos ao seu comandante de mil Visitarás aos seus irmãos para ver se estão bem E trarás notícias deles Quem que falou isso? O pai Eles estão com Saul e todos os homens de Israel no vale de Elá Que era o vale da de decisão Pelejando com os filisteus, que era o que o pai achava No dia, segui no dia seguinte você vê que ele não pensava, ele tinha um comando, o pai falava, ele obedecia, ele ia para cima, ele não pedia confirmação, ele não questionava, é uma ordem, é um comando, Deus mandou, através do meu pai, eu vou fazer. Em inglês a gente fala assim: obedience delayed is disobedience. Quando você demora para obedecer, é desobediência. Calma, se não é com você, respira fundo, já está acabando. Você percebe, irmãos, o que, que, o, que, que o Senhor está levando Davi, sem ele perceber, sem você e eu perceber, em cada situação que nós estamos sendo fiéis, o Senhor está nos capacitando para fazer coisas maiores sem que você não percebe porque na hora que você está dentro da prova é o que eu falei no começo você acha que aquela prova você não vai aguentar passar por ela mas Davi ele tinha isso ele no dia seguinte ele levanta de madrugada ele deixa as suas ovelhas com um guarda Olha como ele era responsável. Ele deixa as ovelhas com guarda, carrega, parte como Gisele ordenara de madrugada, chegou ao Arraial, quando o exército estava saindo em ordem à batalha, e, e a gritos chamavam a peleja, ou seja, eles estavam esperando que alguém se apresentasse para detonar e, e derrubar aquele demônio do Golias, que senão não teria os gritos. Os israelitas e os filisteus se puseram em ordem, fileira contra fileira, Davi deixando a carga que trouxera. Davi deixando a carga que trouxera com o guarda da bagagem, correu para a frente da batalha e, chegando, perguntou a seus irmãos se estavam bem. Aquele que tem uma vida de oração, ele se preocupa com o bem-estar dos seus irmãos. E você vê que ele guarda, deixa as ovelhas com guarda, agora deixa o que ele trouxe com guarda e ele vai para frente da batalha, ele vai ver os irmãos, estando Davi ainda a falar com eles, veio subindo do exército dos filisteus o homem guerreiro cujo nome era Golias, o cativeiro. O filisteu de Gate e falou conforme aquelas palavras e Davi as ouviu. Vocês devem ter imaginado isso, devem ter assistido filmes assim, ou novelas, sei lá, mas eu fico imaginando, irmãos, aquele tamanho todo, eu fico imaginando eles Aí ele fala as palavras que ele falou no começo, as mesmas palavras, só que naquele dia Davi estava ali. Todos ouviram, eu fico imaginando, porque ele não tinha, ele não tinha o grid, o frame, ele não tinha, ele não tinha ouvido por 40 dias. Ele ouviu a primeira vez, e foi o suficiente para não querer ouvir mais. Não, a gente tem que aprender alguma coisa com Davi. Não é ficar esperando que venha outra batalha, e outra batalha, e outra batalha. Mas é ouvir as afrontas do inimigo e falar: não mais. Você controlou e dominou a minha família por muito tempo, agora chega. Você fez isso, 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 isso com a minha vida financeira, pode parar você fez isso, isso isso com os meus filhos, não vai fazer mais, é você tomar, irmãos, porque para mim você vê o quê? Além de ser jovem, ele sabia o que ele tinha em Deus, porque olha só quanto todos os homens de Israel viram aquele homem, fugiram de diante dele, temeram grandemente, 40 dias, foram embora, diziam uns aos outros, viste aquele homem que subiu, subiu para afrontar Israel, irmãos, ele era o suposto ser homem de guerra, e quem o matar, o rei o acumulará de grandes riquezas, e lhe dará sua filha. Olha só: riqueza, casamento garantido e livre do imposto de renda. Uhul! Fala se não é uma boa proposta. A quem o matar, o rei o acumulará de grandes riquezas, lhe dará sua filha, e fará a casa de seu pai livre do um imposto de renda. Em Israel, perguntou Davi aos homens que estavam perto dele: Imagina um menino, 16, 17 anos. O que farão com o homem que matar esse filisteu? E tirar a afronta de sobre Israel. Aí olha o que ele fala. E aqui você vê como que no particular ele tinha uma vida de oração, onde ele conhecia Deus. Quem é este incircunciso filisteu para afrontar o exército do Deus vivo? Quem é? Ele estava falando assim: pode ser grande como for mas não tem aliança com Deus que eu tenho, pode ser um obstáculo como for, mas eu sou um homem de aliança com Deus, é isso que você tem que entender irmãos, a prova que você está passando agora, a afronta que vem contra você, você tem que levar ela até Deus e falar, não, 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 a afronta não é contra mim, a afronta é contra o Senhor dos Exércitos, e é a ele que você direciona, então você vê que o alvo dele é, ele não olhou e falou assim: "Ai, meu Deus, misericórdia. Olha o tamanho desse homem". Aí ele falou: não, "Não, não, não". Olha o tamanho do meu Deus. O tamanho para ele não intimida, porque ele entendeu que a afronta era contra o que Deus quer fazer, que é o quê? Que o povo ande em liberdade. Esse é o propósito mais elevado, irmãos. Por isso que o diabo fica tentando te parar. Porque ele sabe que através de você muita gente vai ser salva. Ele sabe que através de você muita gente vai ser liberta. Ele sabe que através de você muita gente vai ser tocada e conhecer Jesus através da sua vida. Então ele quer te parar antes que você entenda que o propósito não é então te abençoar, é fazer de você uma bênção para impactar uma multidão. Você crê nisso? Dá um aplauso ao Senhor então por isso. Quem o matar, perguntou Davi O povo lhe repetiu aquela palavra Dizendo assim, será o homem que o matar Ouvindo Eliabe, olha lá, tinha que ter o um irmão mais velho Ouvindo Eliabe, verso 28 Seu irmão mais velho, falar aqueles homens Acendeu-se a ira contra Davi Por que que acendeu a ira? Porque ele estava embaixo do domínio de Golias A batalha já estava tão grande na cabeça dele, porque o que o que Davi fez, irmão? Nada. Ele estava embaixo, ele já estava, ele já estava, ele podia não estar preso fisicamente, mas na mente dele já estava embaixo do cativeiro. Seu irmão mais velho, falar aqueles homens, acendeu-se a ira contra Davi e disse: Por que desceste aqui? Olha só, a ele menospreza o que Davi faz. Porque é assim, irmãos, o demônio ele ataca uma pessoa, e aquela pessoa, se ela não se liberta, ela tenta atacar outra pessoa porque ela está embaixo desse domínio. Por isso que eu estou falando: se você está embaixo de algum domínio das trevas hoje, está sendo quebrado, em nome de Jesus. Ele ataca a pessoa. Aí agora, o irmão fala: olha o que, que ele fala: com quem deixaste aquelas poucas ovelhas no deserto? Tipo, o que, que você está fazendo aqui? Volta para lá menospreza ele e menospreza o que ele faz. Bem conheço a tua presunção, a maldade do teu coração. Desceste para ver a peleja. Disse Davi, olha o que Davi diz, irmão. Vê se não revela que isso não era a primeira vez nem a segunda. Isso acontecia muito. Disse a Davi, Davi, o que que eu fiz agora? Que eu fiz? Que fiz eu agora? Não posso nem fazer uma pergunta. Quem já teve essa? Que eu fiz agora? Hello, não perguntei só. Agora aqui está a chave. Por quê? Porque o Senhor está levantando um exército, porque o Senhor está levantando pessoas, porque o Senhor está levantando um batalhão. Que irmãos, a gente não pode parar, porque se a gente para na guerra de nível pessoal, como nós vamos entrar em guerra espiritual? Como? Se eu ficar olhando o que, que o meu irmão fala, o que, que minha irmã fala, o que, que tal pessoa fala, você não vai deixar de ver o que, que o Senhor fala. E aqui eu não estou falando só família, às vezes é o irmão dentro da igreja, às vezes é uma mensagenzinha que te manda, que você sabe que está envenenada. Olha aqui, como que você sai dessa? Então, se desviou dele para outro. Diga isso, então, se desviou dele para outro e falou a mesma coisa. Quem pode dizer bem? Nós, irmão, não estou falando que a gente sabe, que a maioria de nós não sabe, mas nós temos que aprender a sair dessas palavras. A gente tem que aprender a desviar, a gente tem que entender: essas palavras vêm para te parar. Você foi ali, você foi para ver os seus irmãos, você foi ver para levar o queijo, para levar o pão, para levar a palavra, para levar o alimento. Estão tentando te atacar, te parar, te impedir. Então, se o irmão está embaixo desse domínio, eu não vou entrar embaixo desse domínio. Com licença, e essa palavra não vai entrar no meu coração, porque eu sei que Deus tem um plano maior, mais elevado, mas esse demônio vai cair por terra. Golias não vai ter domínio da minha casa, da minha família, da minha igreja, no ministério, não vai, porque nós Vamos contra ele em nome de Jesus. Ah. Lembrei até de um cântico. Não tinha um cântico assim, Golias tu vem contra nós? Quem se lembra? É antigo, é antigo, é antigo. Com espadas e lanças. Mas nós vamos contra ti em nome do Senhor. Quem és tu Golias? Quem és tu Golias? Aí eu não lembro mais o resto, mas quem és <laughs> tu Quem pode dizer amém? É Ouvindo as palavras que Davi falaram, anunciaram a Saul, mandou chamá-lo. Disse Davi a Saul: Disse, olha que o Davi, irmão, o menino, disse Davi a Saul: Não desfaleça o coração de ninguém por causa desse filisteu. O teu servo irá e pelejará contra ele. Respondeu Saul. Agora já vai para um outro nível, porque saúde representa o que? Autoridade. Então agora ele vai de um nível familiar, pessoal. Agora ele vai para um outro nível pessoas em posição de autoridade. Contra este filisteu não poderás ir à peleja. Tudo ainda é moço. E ele, homem de guerra, desde a sua mocidade. Você percebe, irmãos? Palavras, palavras, palavras Palavras, palavras Você começa a fazer alguma coisa Vem alguém e tenta derrubar aquilo que você está fazendo Você começa a entender o plano e o propósito de Deus Aí vem alguém e tenta derrubar você Disso que o Senhor está te chamando para fazer Mas o cara com a vida de oração Porque não adianta Você ir e querer sair na mão Não adianta porque Saul também está embaixo do domínio do cativeiro Então o que, que vai adiantar você tentar entrar numas com seu irmão mais velho Ou entrar numas com, com Saul, sendo que o problema não é nenhum dos dois O problema é Golias Por isso, irmãos, que ele vai aprisionando mentes Aí o que, o que é isso? O que é? Pensa bem. Você recebe uma palavra domingo de manhã e o senhor te dá uma palavra profética. Você fazer algo que você nunca fez antes e você pula, roda, sapateia, rodopia e uhuu! Aí aparece o irmão mais velho. que você pensa que é? Você não tem nem estudo, despreparado. Não consegue nem manter a sua casa. Como que você vai manter o reino? Aí vem a batalha. Aí você até tenta se desviar, aí aparece alguém com mais experiência ainda, como Saul, só que Saul, a gente sabe, ele perdeu a unção já. Porque Saul não sabia obedecer o que Deus mandava ele fazer. E nós temos que saber lidar com pessoas assim, porque nós vamos encontrar elas, irmãos, o resto da nossa vida pessoas que não detonaram o que foi a gag não foi que o senhor falou através de samuel destrói tudo aí saul vai não isso eu não vou destruir Ou não destruiu o rei não destruiu o que era melhor e quando foi confrontado por samuel ele ainda fala assim não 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 eu fiz o que o senhor me mandou ele é confrontado de novo não não mas não foi eu foi o meu exército que fez o cara estava sempre fugindo da responsabilidade sempre fugindo sempre fugindo. toma cuidado irmão quando você fica fugindo Quem pode dizer amém? amém. Mandou matar tudo? Para quê? Pra, isso era é, o Senhor te testando em coisas para ver se você ia fazer o que Deus te mandou fazer. Então faça. É a mesma coisa, às vezes na igreja a gente passa por isso. Eu já tive em algumas igrejas. O pastor fala: Eu quero essa parede cor de laranja. Por mais ridículo que eu acho que é laranja, e por mais ridículo que eu acho que não vai dar certo, e talvez eu vou ter que pintar a cor de laranja e depois o pastor vai falar, é, não ficou bom mesmo, tira. Se eu estou embaixo dessa cobertura do pastor que falou para pintar a cor de laranja, não pinte outra cor. Ai, mas outra cor ia ficar tão bom. Uhum. Mas não é o que foi falado. E se eu não consigo obedecer numa cor, como que eu espero que Deus venha falar comigo? Uma direção? Pensa bem, irmão. Abraão não chegou da noite para o dia para sacrificar Isaac, a gente fala tanto, eu oh, sacrifico o teu Isaac. Não, sacrifica muita coisa antes de Isaac. Manda agar embora primeiro. Aliás, ali tem uma mensagem linda. Porque ele fala assim: é, Sara quer que eu mande o, o meu filho embora. Aí Deus falando com ele, falou assim: É, manda o teu filho e a mulher a é quem você ama embora. Você esqueceu de me falar, você gosta de Agar? Manda ela embora também. <laughs> quem pode dizer, bem. Não, sai da tua casa, da tua terra, da tua parentela. Ok, eu estou saindo, Senhor. Não leva ninguém, ele leva o sobrinho. Então não foi da noite para o dia. Que ele, ele aprendeu, é isso que eu estou falando, irmãos. Você vai crescendo em obedecer ao Senhor. Aí chega na hora de entregar o seu Isaac. E se você não sabe ouvir de Deus, você mata a promessa pela última revelação que Deus te deu. Porque se ele não soubesse ouvir de Deus, na hora que ele vai matar, e o anjo para ele, ele teria sacrificado. Porque a última ordem foi essa. Eu tenho uma nova ordem para você agora. Quem pode dizer amém? Por isso que é uma vida de obediência, é algo que você desenvolve, irmão, que você cresce, você falha, você pede perdão, você se arrepende, você se levanta, você faz de novo, até que chega uma hora, ok, Senhor, agora o Senhor falou, eu obedeço. O senhor falou, eu obedeço. O senhor falou, eu obedeço. Quem pode dar uma glória a Deus por isso? E você vê que Davi era fiel. É para levar pão e queijo, não é para levar maionese, não é para levar requeijão, é pão e queijo. Quem pode dizer amém? amém. Ah, mas nem um cafezinho. Não, não. O teu servo. Aí ele fala. Porém disse Davi a seu teu servo. Porém disse Davi a Saul. Porém disse Davi a Saul. O teu servo apacentava as ovelhas do seu pai. Sempre. Irmãos, isso para mim eu fico intrigado aqui, porque não fala que foi só um leão. Fala sempre que vinha um leão. Sempre. Então foi mais de uma vez. Sempre que vinha um leão ou um urso e tomava um cordeiro do rebanho, eu saía após ele. O que, que é isso? Eu vou defender aquele que não tem como se defender. Eu não vou deixar o leão e o urso veio. Detalhe. Então é o quê? Ele tinha o controle dele, o espírito dele. Se ele não tivesse o controle, ele tinha dado uma em Eliabe e tinha dado outra em Saul. Mas ele entendeu: não, o meu o espírito está controlado, porque a batalha não é contra vocês, a batalha é contra Golias. Quem está entendendo, diga amém. Eu saía após ele, irmão. Quem tem a vida de oração é isso. Você vê uma necessidade, vê quem não tem voz para se defender, e você se põe na brecha para defender. Você se levanta, não, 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 essa ovelha ela vai voltar O leão e o urso levou, mas eu vou ir atrás Eu saí após ele e o matava Arrancava o cordeiro da sua boca Levantando-se ele contra mim Eu, o segura... eu o segurava pela barba E o feria e matava o seu servo, o teu servo, matava assim o leão, como o urso, e este incircunciso filisteu será como um deles, porque afrontou o exército do Deus vivo. O que, que ele estava falando? Tudo que eu passei até hoje me preparou para esse momento. Tudo que você tem passado na sua vida é o Senhor te preparando para derrubar Golias. Tudo o que você tem passado na sua vida é o Senhor te adestrando as suas mãos para peleja. Tudo que você tem passado na sua vida é porque existe um povo embaixo de um cativeiro que está aprisionado. Mas por causa da sua experiência no particular, o Senhor vai preparar um Golias e quando você derrubar, muita gente vai ser liberta em nome de Jesus. Então você percebe que para eles era oposição Para Davi era uma oportunidade Então olhe diferente, irmãos O que você está passando hoje, espera aí Será que nessa prova, nessa oposição, nesse levante Não é Deus tentando me mostrar Que através disso ele vai me promover? Porque ninguém viu quando ele matou o leão e o urso Ele não tirou o selfie Imagina Ele lá com a cabeça do leão O urso o... Quantas curtidas Não Mas ele entendeu Quando ele viu o gigante hum, Então é por isso que eu matei o leão Por isso que eu matei o urso Que era só o Senhor me mostrando. Era uma ovelha. Agora é um povo inteiro embaixo por causa desse demônio, de Golias. Então esse Golias vai ser como o leão e o urso. Porque ele afrontou o exército do Senhor Todo-Poderoso. Quem pode dizer amém por isso? Amém. Então saiu. Saúl vestiu Davi. Saúl vestiu Davi com a sua própria armadura. Eu acho incrível isso. Que ele não tinha coragem de ir, mas queria que ele fosse com a armadura de Saúl. Não, não, vai que você ganha. Aí pelo menos eu posso falar, foi com a minha armadura. <laughs> então Saúl vestiu a Davi com sua própria armadura, lhe pôs sobre a cabeça um capacete de bronze, o fez envergar uma couraça. Irmãos, a palavra fala que Saúl era maior do que uma cabeça, ele se destacava acima do povo. Davi cingiu a espada sobre a armadura e tentou andar. Tentou, ele até tentou andar. Ele foi, ele era um cara nice, ele Não, não, eu vou até... É o rei, né? Vou fazer o quê? Vamos, vamos, vamos calma, porque não estava acostumado a usar essas coisas. Disse Davi a Saul: Não posso, não posso andar com tudo isso, pois não estou acostumado. Assim tirou Davi aquilo de sobre si. Irmãos, entenda o que você tem, o que Deus te deu, e use para derrubar gigantes. Use, porque se você começa a comparar, irmãos, não adianta. Se você prega a palavra, se você que está ouvindo prega a palavra, use o que Deus te deu. Não fica tentando falar, não, não. O Senhor, eu não estou acostumado, eu posso chegar, eu não estou tô, não tô cancelando, posso chegar a isso. Mas hoje o que eu estou acostumado é uma pedra e uma funda. É um pedacinho de couro, e eu coloco a pedra lisa, e quando aquela pedra corre dentro da funda que eu sei mexer. Sai da frente Então antes de eu pedir outras armas espirituais Eu tenho que usar essa que Deus me deu Porque é com essa arma que ele me deu que o gigante vai cair Porque o povo que era treinado não, não foi contra Golias E agora veio um menino com a simplicidade de fé e convicção Daquilo que ele tinha em Deus Quem tem algo em Deus aqui diga amém é você usar isso que você tem irmãos, para derrubar os demônios que vem contra a sua vida É a funda e a pedra Não estou acostumado Tomou, então assim tomou tá, Então tomou o seu cajado na mão Escolheu cinco pedras, cajado de pastor Então tomou, tomou cinco pedras lisas no ribeiro E é incrível quando você vê quantos anos leva para uma pedra ficar lisa Porque a água vai batendo nela e cortando todas as arestas a água bate, a pedra vai passando, por isso que ela fica lisa. Muitos e muitos e muitos e muitos e muitos anos para que isso aconteça. Então ele sabia escolher bem a pedra lisa. Escolheu cinco pedras lisas no ribeiro, pôs-as no alforje de pastor que trazia. Incrível isso, irmãos. pastor, o cuidado que ele tinha, o cuidado pelo povo, o cuidado pelas ovelhas, ele, ele transferiu isso agora, ok, era um povo como se não tivesse pastor, era um povo que estava desesperado, os guerreiros estavam com medo, ele pega e põe no alforge de pastor, e você tem que ter isso para poder abençoar o povo, as pessoas, os empregados, aonde você estiver, esse cuidado de querer abençoar aquele que está com medo e aprisionado por Golias. Lançando mão da sua funda, aproximou-se do filisteu. O filisteu também vinha se aproximando de Davi. O seu escudeiro ia diante dele. Além do cara ser grande, ainda tinha um escudo na frente. Olhando o filisteu e vendo a Davi, o desprezou porque era moço, ruivo e de boa aparência. Agora a gente está falando do inimigo situações, então você vê que ele foi menosprezado pelo irmão, menosprezado pelo rei, mas agora é Golias que está de, desprezando a Davi. Disse a Davi. Ele desprezou porque era moço. Disse a Davi: "Sou eu algum cão para tu vires a mim com paus?" E o filisteu pelos seus deuses o amaldiçoou a Davi. Disse a Davi: "Vem a mim e darei a tua carne às aves do céu." e as bestas do campo. Agora, olha só. Até agora ele estava desviando de palavras e convencendo palavras e obedecendo palavra do pai. Você vê que até agora ele estava, com... mas quando chega diante irmãos, dessa força de Golias, ele profetiza: Tu vens a mim com espada, com lança, com escudo, mas eu venho a ti em nome do Senhor dos Exércitos. Aí ele começa a exaltar o Senhor. Olha o que acontece, irmãos, quando você exalta o Senhor. Na batalha. O Deus dos exércitos de Israel, a quem tens afrontado, hoje mesmo o Senhor te entregará na minha mão. Não, não, a gente não vai falar disso de novo. Vai ser hoje o negócio. E te ferirei. E tirarei a tua cabeça. Que era exatamente o que ele estava fazendo. O inimigo mexeu com a cabeça de todo mundo, mas não mexeu com a cabeça de Davi. Então o ataque veio contra a mente. É lá mesmo que a pedra vai. Te ferirei, tirarei a tua cabeça. Os cadáveres do arraial dos filisteus darei hoje mesmo às aves do céu, às bestas da terra, e toda a terra saberá que há Deus em Israel. Você percebe, irmãos, então, que a batalha que nós estamos passando não é só porque você, o inimigo, falou oh, que bonitinho, vou detonar com ele. É porque existe um propósito maior, Que se você perde, existem pessoas que dependem disso que Deus está fazendo na sua vida. E você veio aqui hoje para ser fortalecido na força do Senhor. Porque esse mal não vai prevalecer contra a sua vida. Não vai, irmão. Não vai. Não vai prevalecer. Porque maior é Deus na sua vida. Maior é Deus. E quando Ele age, mas Ele age através de pessoas, indivíduos. Ele age através de você entender que a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. É você saber quem é o seu Pai. E saber que ele é rei E saber que ele é o senhor dos exércitos E saber que se ele é senhor dos exércitos E dele é a guerra Então isso está em mim Então eu vou contra demônios principais e de potestades Na força que é do meu pai ah. E ele ainda fala Saberá Toda esta congregação que o Senhor salva, não com espada, nem com lança, pois do Senhor é a guerra, e Ele, Ele, Ele vos entregará nas nossas mãos. Levantando-se o Filisteu e indo encontrar a Davi. Este se apressou. Olha isso, irmão. Davi estava com mais pressa de derrubar Golias do que Golias estava de destruir Davi. Ah, é? Você quer vir? Aí ele vai para cima. Então, conforme ele se aproxima, Davi corre para a batalha, ele não corre da batalha. Porque às vezes o inimigo se levanta, a gente corre. Até eu já vi, às vezes, quando aparece alguém endemoniado. Eu já tive em lugares que a pessoa cai e o povo que está em volta corre. Ou então me chamam, ah, eu posso, venho lá, segurando a pessoa assim. Você vê que o joelho dela está tendo comunhão. Olha aí, aposto. Olha você, não, não, já olhei, não saiu. Irmãos, essa, isso, vem o que? Com, com, essa experiência com Deus, essa convicção. Peraí, não é no meu nome. Não é pelo que eu fiz. É pelo sangue de Jesus. É no nome dele. Então Golias está caindo por terra hoje. Não, esse cativeiro que está trazendo confusão e que está amarrando mentes e amarrando corações e amarrando recursos e ama... impedindo que a coisa flua, eu declaro que caia por terra hoje em nome de Jesus, em nome de Jesus, sobre a sua empresa, sobre os seus negócios, sobre as suas finanças, sobre o seu casamento, sobre a sua vida emocional, sobre a sua mente, sobre a sua saúde. Eu declaro que esse cativeiro caia por terra em nome de Jesus, porque o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque Ele me ungiu para pregar as boas novas. Para dar vista aos cegos, para pôr em liberdade o oprimido, para declarar o ano aceitável do Senhor levantando-se o Filisteu e indo encontrá-lo, ele se apressa e ele corre ao combate para lutar contra ele. Davi meteu a mão no alforge, tomou uma pedra e com uma funda a atirou e feriu o Filisteu na testa. Não é lindo isso, irmãos. E ele achando que não ia acertar. E Golias achando, quem que ele pensa que ele é? E Golias com toda aquela parafernália toda e o escudeiro na frente, irmão, mas quando Deus tem um propósito, ele vai pesar, vai pegar as coisas que não são e vai confundir as que são vai pegar as coisas que os outros desprezaram, que o povo chuta na rua, pedra, quem que vai usar isso? É, Deus pode usar sim essa pedra que ele colocou na sua mão. Isso que os outros desprezaram, isso que os outros pisaram, isso que os outros passaram por cima, Deus vai usar, mas você tem que acreditar nisso que Deus te deu e começar a despertar. Desperta, desperta o dom de Deus que há em ti, Timóteo. Desperta o dom de Deus que há em ti, que foi dado para você através da minha imposição de mãos, Timóteo. Não tenha medo do povo não, porque Deus não nos deu espírito de medo, de timidez, mas de ousadia e de poder desperta, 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 desperta. Vira para alguém e fala, desperta, desperta, vira, fala, desperta, desperta, desperta. Ah. Encravou-se na testa. Eu fico imaginando, irmão, essa vai ser uma daquelas que eu sempre falo aqui, que eu quero ver essa cena. É, lá no. Não sei se vai ser LED, como é que vai ser. A pedra encravou-se-lhe na testa Ele caiu com o rosto em terra Caiu para frente ainda Foi nem para trás Levou um tabefe de Deus não, Bate na cabeça de alguém Para ver se a pessoa não cai para trás Ele caiu para frente Assim Davi prevaleceu contra o Filisteu uma funda, uma pedra, sem uma espada na mão, o feriu e o matou. Além de correr para a batalha, ele corre para terminar essa batalha. Correu Davi e pondo-se de pé. Olha como ele era pequenininho, perto de Golias. Ele subiu em cima do gigante. Correu Davi, pondo-se em pé sobre o filisteu, subiu no peito dele. Tomou-lhe a espada, e é lindo isso, porque ele não quis a espada de Saúl, mas pegou a espada de Golias. <laughs> Tomou-lhe a espada, desembanhou-a, cara não tinha nem tirado ela da bainha. Essa é a velocidade que eu estou falando, irmãos. De além de você usar o que Deus te deu, usar rápido, parar de ficar com esse negócio de demônio, vai para cima e define. Ah, pondo-se em pé tornou-lhe a espada desembainhou a e o matou cortando lhe com ela a cabeça e vendo os filisteus que o seu campeão estava morto fugiram Mais tremendo é que ele não aceitou a espada de Saul, mas ele leva a espada de Golias para casa. E quando você vê é porque a espada de Golias, a forma, o movimento dela era uma espada que para para o movimento da espada era o movimento da funda. Ela rodava na mão de Golias. O movimento era igual. A ponta dela era como uma foice Por onde ele passava, irmãos, ele, imagina Ele matava um monte de uma vez E eu tenho que crer Que a funda e a pedrinha que ele usava Estava preparando ele para usar a espada de goleza Eu tenho que crer que a arma que nós temos hoje Está nos preparando para usar armas maiores amanhã eu tenho que crer que o que Deus permitiu de você passar e chegar até aqui E você já derrotou o urso, já derrotou o leão Porque você queria abençoar a ovelhinha que estava lá sem, sem se proteger E você foi atrás É porque o Senhor está te preparando para coisas maiores E a unção do Senhor ela aumenta E a vida de oração aumenta E o comprometimento aumenta Por quê? Porque tem que ser esse homem que sabe controlar Olha lá, em Provérbios E eu termino com isso como cidade derrubada que não tem muros, assim é o homem que não pode conter o seu espírito. E Davi sabia conter o seu espírito. Quem pode dizer Amém? Então a luta é minha e a sua não é contra Eliabe, não é contra Saul, é contra Golias. Quantos aqui tem algo para vencer hoje? Diga amém? Coloque-se em pé, então vamos orar por isso. Feche seus olhos um momento. Pai. Eu quero declarar, Pai, porque esse demônio de intimidação, esse demônio de cativeiro, ele vem para paralisar, para tirar energia, para tirar as forças, para tirar aquilo que o Senhor tem feito nas nossas vidas. E nós nessa noite declaramos em nome de Jesus. Senhor, declaramos que o teu sangue tem poder. Declaramos, Pai, a tua palavra e cremos nessa palavra, Deus. Nos ajuda, Senhor, a desviar das palavras de Eliabe. Nos ajuda a sair, Senhor, das palavras que tentam nos menosprezar e diminuir aquilo que fazemos. E diminuir aquilo que o Senhor já tem usado na nossa vida. E diminuir aquilo que o Senhor, o nosso Pai, o Pai que está no céu, tem colocado. Para que venhamos fazer, Pai, nos perdoa pelos momentos que paramos em Eliabe, nem chegamos até Saul, nos perdoa pelos momentos que desobedecemos ao Pai, nos perdoa pelos momentos, Senhor Deus, que não, não guardamos a bagagem, não guardamos as ovelhas, não guardamos aquilo que parecia pequeno. Nos perdoa, Senhor, pelos momentos que desprezamos ordens, que desprezamos comandos, que desprezamos, Senhor, o que o Senhor nos mandou fazer. Nos perdoa, Senhor Deus, por não saber seguir, por desperdoa, Senhor Deus, por não sermos responsáveis o suficiente para fazer e fazer rápido e eu quero agora orar pelos meus irmãos pai e declarar, Ponha a mão no ombro de alguém ou dê a mão para alguém eu quero declarar pai, que o domínio agora desse demônio de intimidação, de cativeiro que quer nos levar para o vale que quer aprisionar tudo que é nosso pai não prevalecerá em nome de Jesus Abençoa esse irmão agora Declare que você é livre em nome de Jesus Sobre a sua vida há uma unção que quebra jugos Sobre a sua vida há uma unção que desmorona, que desfaz todo fardo Eu te abençoo em nome de Jesus Eu declaro que você nasceu para derrubar gigantes Eu declaro que a sua vida de oração vai desenvolver, vai crescer e vai ser melhor Eu declaro que você tem o um fruto do Espírito Eu declaro que você tem o um domínio próprio Eu declaro que sobre si você tem esse controle das suas emoções em nome de Jesus em nome de Jesus, em nome de Jesus, Diga dia comigo, Senhor Jesus, nós declaramos isso nessa noite, que é um tempo de mudança, aonde a intimidação, o cativeiro acaba. Em nome de Jesus. Porque nós declaramos Como a sua palavra diz. Que o espírito do Senhor Deus está sobre mim. Porque o Senhor me ungiu para pregar as boas novas aos pobres. Ele me enviou a restaurar os contritos de coração. A proclamar a liberdade aos cativos, e a abertura de prisão aos presos, e a apregoar o ano aceitável do Senhor, e o dia da vingança do nosso Deus, e a consolar todos os tristes, e a ordenar acerca dos tristes de Sião que se lhes dê. Ornamento por cinza, óleo de alegria por tristeza, veste de louvor por espírito angustiado, e nós declaramos que somos chamados árvores de justiça, plantação do Senhor, para que Ele seja glorificado. Quem pode aplaudir ao é Senhor por isso nessa noite? Amém.